Olá meus amigos, minhas amigas, sejam bem-vindos mais uma vez. Hoje, começando aqui Novembro Azul, na verdade o Novembro Azul já começou, 2024, e muita coisa na, nas mídias, falando sobre próstata, prevenção, o câncer. E a minha ideia, na verdade, é mostrar para vocês um pouco de alguns conceitos básicos, começando aqui falando um pouco da anatomia da próstata. A gente fala muito desse câncer, que é um câncer muito frequente e mas eu queria explicar um pouquinho antes disso da anatomia da próstata então o que, que vocês tão, estão vendo aqui nesse vídeo eu vou mostrar para vocês um pouco sobre anatomia sobre fatores de risco incidência diagnóstico é, do câncer de próstata então a, a bacia masculina né então essa estrutura óssea ela é no, na parte de baixo fechada por essa essa rede de músculos aqui que nós chamamos de Assoalho pélvico, né? Então são músculos aqui no formato de um prato, né? E a tra... em cima desse músculo repousa aqui o sistema gênito urinário. Então nós vemos aqui em verde, vocês estão vendo a bexiga, tá? Isso aqui é a bexiga, certo? Aqui embaixo, obviamente, o pênis e testículos. E se nós começássemos, vamos começar a retirar aqui algumas estruturas. Da frente para que vocês possam ver. Vou tirar a musculatura da, da região aqui da, da bacia, tá? da frente. Aqui a gente já começa a ver a bexiga e a próstata. E eu vou abrir isso aqui aos poucos. Vou tirando algumas camadas aqui da próstata, tá? de forma que vocês entendam exatamente o que é essa estrutura aqui tão importante. Então vamos lá, gente. O é, que, que vemos? tá Bexiga aqui na frente. Vamos abrir. Opa, deixa eu voltar aqui. Não quero tirar totalmente ela. Tá aqui. Opa, voltou, tirou muita coisa. Só um minutinho, agora vai. Opa, voltou. É, aqui. Então, volta. Tomando um baile aqui do do sistema, mas ok. A ideia que eu queria mostrar para vocês aqui exatamente é a bexiga por dentro, mas tá valendo aqui, ó. Então a bexiga tá aberta, certo? É, quando a bexiga enche, ela empurra o, a, o fluxo urinário através dessa, desse canal aqui, ó. Esse canal aqui é a uretra prostática. Então ela passa dentro Desse órgão muito importante. Mas quando o homem não quer urinar, esse músculo aqui, que é o esfíncter urinário, ele fica fechado, então a urina não vaza. Então aqui está a primeira função da próstata. Né? A, a próstata funciona como um conector entre a bexiga e a uretra do pênis. E além disso, ela produz o líquido, que é o líquido seminal, que alimenta os espermatozoides. E atrás da próstata estão conectadas essas duas estruturas aqui, ó, chamadas vesículas seminais. Deixa eu tirar isso aqui da frente para facilitar. Ó, então a gente tem aqui as vesículas seminais. Essas vesículas seminais elas também pro produzem o um líquido que alimenta o espermatozoide. Esse líquido drena por dentro da próstata e vai ser misturado junto com a ejaculação. tá? E aqui vocês veem a parte interna do pênis, né? Então, deixa eu tirar aqui essas camadas para que vocês possam ver a estrutura completa da, da uretra. Então, vou tirar aqui todas as camadas, todas as camadas do pênis, tirar mais uma. Ó, Então, vejam aqui, ó a urina, então, atravessa a próstata, o esfíncter urinário que se abre. E quando o esfíncter urinário se abre, a urina consegue escoar por através da próstata. Então, a próstata é um órgão que faz parte tanto do sistema reprodutor masculino quanto do sistema do sistema urinário. E é muito importante, ela fica, então, ali repousada em cima do famoso assoalho pélvico. Então, falando, sobre, falando um pouco sobre isso, eu quero trazer para vocês aqui os dados sobre é, câncer de próstata, uma visão geral sobre, sobre a incidência dessa doença que é muito frequente no Brasil e no mundo. Então, vou falar para vocês aqui sobre um pouco de números: a próstata, eu já expliquei, fatores de risco, PSA, toque retal, um pouco de biópsia, tratamento, risco e prevenções. Então, está mais do que explicado aqui o que é a próstata, né? Já entenderam? É um órgão do tamanho de um carimbo, 35 gramas, fica embaixo da bexiga e repousa sobre o assoalho pélvico. A próstata não é uma estrutura sólida, então ela possui várias partes dentro dessa mesma glândula. Aqui em amarelo, o que vocês estão vendo é o que nós chamamos de zona periférica, onde 90% dos cânceres de próstata eles surgem exatamente nessa região aqui, ó, na zona periférica da próstata. E é por isso que quando nós fazemos o exame de toque retal, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, queria mostrar para vocês exatamente a parte intestinal. Vejam aqui, ó. Agora eu coloquei aqui na frente a parte final do intestino, que é o reto. Essa região aqui é o orifício do ânus, tá? Então, quando o urologista vai fazer o exame de toque retal, a gente consegue através do dedo indicador sentir essa região aqui, ó, a região posterior, a região posterior da próstata. Certo? Através da parede do intestino, tá vendo? A gente coloca aqui um, um dedo com luva e a gente consegue sentir essa região aqui posterior da próstata. Agora, imagina uma situação em que o paciente tem um nódulo nessa área aqui e o outro paciente tem um nódulo aqui na frente, vejam só. No paciente em questão, aqui esse primeiro, eu consigo sentir esse nódulo na região posterior da próstata, através da palpação da parte interna do reto. Agora já o toque retal não é capaz de pegar um nódulo aqui nessa região anterior. Vocês estão vendo? Então o toque retal é importante porque é um método rápido, fácil, ele é disponível, o seu médico já pode ter uma suspeita é, da, da existência de um, de um câncer de próstata no, no momento da consulta, mas obviamente ele não é o exame que vai afastar todos os casos de câncer de próstata. Então, nesses, nessas situações onde ainda há dúvida, nós pedimos uma ressonância magnética ou um, tra, um ultrassom para decidir quais são os homens que precisam ou não passar por uma biópsia. Então, o exame de sangue, que é o PSA. E o exame de toque, eles não são suficientes para chegar a um diagnóstico, mas sim para ajudar o médico a decidir para quem ele vai pedir uma biópsia e para quem ele não vai pedir uma, uma biópsia de próstata, certo? Então vamos em frente. Então a próstata não é um órgão sólido. O que é o câncer de próstata? O câncer de próstata nada mais é do que uma proliferação anormal. Das células do tecido da próstata, que começam a crescer de forma descontrolada, infiltram o tecido da próstata e podem se alojar em outros órgãos à distância. As funções da próstata eu já falei para vocês, portanto, conexão entre o sistema urinário da bexiga até o pênis e a segunda função, é produzir o líquido seminal. Então, aqui um, um dado interessante que é sobre o adenocarcinoma de próstata. Né? Então, nós sabemos que o adenocarcinoma de próstata é o tipo mais frequente de câncer é, em, em toda a glândula. Essa aqui é uma animação que eu costumo mostrar para pro, mostrar os meus pacientes, é, demonstrando o crescimento dessas células dentro da próstata, sob o efeito da testosterona. Então, a testosterona ela não vai causar o câncer de próstata, mas uma vez que o homem, uma vez que o câncer de próstata ele se instala na glândula, ele vai usar a testosterona como uma forma de é, é, estimular o crescimento dessas células cancerígenas. E em estágios avançados, quando o câncer deu metástases, nós temos que bloquear o efeito da testosterona. Mas isso não é necessário quando você descobre a doença no estágio inicial, porque daí é só ir lá e tirar a, a, a próstata doente. Então o bloqueador, o bloqueador de testosterona, ele só é uma estratégia usada em estágios em que o paciente tem metástase. Portanto, descobrir a doença no início é muito, muito importante. E aqui no vídeo vocês conseguem perceber né, o efeito da testosterona fazendo com que esse nódulo na região periférica da próstata, que é onde 90% dos cânceres de próstata surgem, vai fazer com que o nódulo cresça mais ou menos é, devagar, certo? Bom, quais são os estágios do câncer de próstata? A próxima pergunta é essa. Então, o câncer de próstata, ele pode se apresentar em diversos estágios. A doença localizada na próstata, que 70 a 80% dos casos a gente descobre na fase localizada, mas conforme o câncer vai crescendo, essas células elas vão conseguindo ganhar a circulação linfática e a circulação sanguínea. Então, vocês estão vendo aqui é, o desenho esquemático mostrando o sistema imunológico, que são esses pontinhos azuis aí, tentando brigar com a célula do câncer. Mas chega uma hora que essa célula do câncer consegue escapar do sistema imunológico e consegue infiltrar para outros tecidos. Isso é o que a gente chama de infiltração. E quando essa infiltração acontece num órgão à distância, fora dos vasos sanguíneos, é o fenômeno que nós chamamos de metástase. É o que vocês estão vendo, tá vendo? Então essas células aí em roxo são as células alteradas, anormais. Então, elas se, se multiplicam numa velocidade completamente diferente da velocidade do tecido sadio. E essa velocidade com que elas crescem é o que nós chamamos de escala de glissom. Quanto maior o glissom, significa que com maior velocidade essas células conseguem crescer e infiltrar os tecidos ao redor. E ao mesmo tempo que essas células crescem, elas estimulam a formação de vasos sanguíneos. É o que vocês estão vendo aí: chama neoangiogênese. Então, o próprio tumor. Consegue estimular o crescimento dessas células cancerígenas e dessas células cancerígenas, que são as metástases, podem surgir novos focos de metástase, que é o que vocês estão vendo agora, tá vendo? Então, agora, um clone de células mais agressivo consegue ganhar a circulação e se implantar em um órgão à distância. Portanto, esse é o mecanismo de surgimento do câncer de próstata. Bom, estimativas da Organização Mundial de Saúde em 2024. Falam que aproximadamente nos Estados Unidos 268 mil casos novos serão diagnosticados. No Brasil, em torno de 70 mil casos diagnosticados de câncer de próstata. No Brasil, corresponde o câncer de próstata a cerca de 39 mil mortes todos os anos e é considerado o segundo tumor mais frequente, perdendo apenas para os tumores de pele. Então, o câncer de próstata é uma doença extremamente frequente. Quando nós olhamos aqui para os dados do Instituto Nacional do Câncer, vocês conseguem ver aqui claramente que quando nós excluímos o, o câncer de pele, o câncer de próstata ele fica como número um, né? E ele representa aí 30% aqui ó, de todos os casos de câncer em homens, todos os cânceres possíveis, 30% dos casos é, correspondem ao câncer de próstata. E para resumir um pouco essa parte inicial de incidência, alguns números. Então, um em cada sete homens Terá câncer de próstata no decorrer da vida. O diagnóstico do câncer de próstata é feito em um homem a cada 7 minutos no mundo e um óbito da doença ocorre a cada 40 minutos. 25% dos homens que têm câncer de próstata acabam falecendo em decorrência da doença e 20% já são diagnosticados no Brasil em estágios avançados, portanto, campanhas de prevenção são muito importantes. E 95% dos homens não têm qualquer sintoma. A boa notícia é que, quando diagnosticado de forma precoce, essa doença tem 90% de chance de cura. <laughs> Bom, para entender um pouco melhor sobre fatores de risco, né? o primeiro fator de risco é a idade. Então, sabe-se que o câncer de próstata é uma doença relacionada ao envelhecimento masculino. Se nós biopsiássemos a próstata de homens com 100 anos, todos eles vão ter câncer de próstata aos 100 anos mas eles não vão ter tempo de morrer do câncer de próstata. O problema é quando o câncer de próstata ele surge aos 40, aos 50, aos 60 anos, que você ainda tem uma longa expectativa de vida, mas a doença né, pode encurtar essa expectativa de vida. E por, pelo fato dela ser silenciosa, nós temos que rastreá-la. Então, mas por que pode surgir né, aos, aos 60 anos e não só aos 90? Porque algumas coisas aceleram esse processo. Por exemplo, a genética, a, a raça fatores eh, familiares, como a genética, que eu já acabei de comentar, estilo de vida, sedentarismo, obesidade, tudo isso pode acelerar o surgimento do câncer de próstata. Mas a idade é o principal fator. <laughs> o pico de incidência do câncer de próstata é aos 65 anos, aos 70 anos de idade. Nós sabemos que os homens negros eles têm um risco maior, de duas vezes e meio maior, de apresentar o câncer de próstata do que os homens brancos, isso não é muito bem explicado pela ciência. Já os brancos têm uma vez e meio mais risco de terem câncer de próstata do que os homens hispânicos e os hispânicos têm duas vezes mais risco de ter câncer de próstata do que os homens orientais. Portanto, os homens orientais são os que têm o menor risco de apresentar câncer de próstata. Um outro ponto importante como fator é, de risco é o histórico familiar desses pacientes. Né? É, se você é, olhar aqui nesse, nesse, nesse gráfico, é um dado interessante, se você não tem Nenhum parente com câncer de próstata, o seu risco de ter é 1 um em cada 7 homens. Agora, se o seu pai teve câncer de próstata, o seu risco de ter câncer de próstata já vai para 2,7. Se o seu irmão teve câncer de próstata, o seu risco já multiplica por 3, 3,3. E se o seu pai e o seu irmão, dois parentes de primeiro grau, tiveram câncer de próstata, o seu, o seu risco multiplica por 5. Portanto, o número de parentes afetados é diretamente proporcional... A, o seu risco de manifestar doença. Outro fator de risco importante é a obesidade. Então, homens obesos têm cinco vezes mais riscos de apresentar o câncer de próstata. Mas por que isso? Porque a obesidade está relacionada ao estilo de vida sedentário, níveis altos de cortisol, níveis baixos de testosterona, que, por incrível que pareça, pode aumentar o risco também de desenvolver câncer de próstata mais agressivo. Então, a obesidade é um estado inflamatório, onde o sistema imunológico pode estar também comprometido. E ela está associada a homens obesos, tem um risco maior de ter câncer de próstata e ter um câncer de próstata mais agressivo. Portanto, combater a obesidade é uma das medidas mais importantes para diminuir o risco de desenvolvimento do câncer de próstata. E, claro, hábitos alimentares são importantes e estão relacionados à obesidade. Além disso, mutações genéticas em algumas famílias, especialmente nesses genes aqui, chamados BRCA1 e BRCA2, eles ficaram famosos por conta daquela atriz Angelina Jolie algum tempo atrás, porque esses genes também aumentam o risco de câncer de mama, tanto em homens quanto em mulheres. Portanto, que é famílias que têm essa mutação, os homens devem ser rastreados de forma mais precoce. <laughs> alimentos processados, alimentos condimentados, embutidos, enlatados, são todos relacionados com esses conservantes que também vão aumentar o risco de você desenvolver câncer de próstata. Próxima fase aqui dessa apresentação é falar sobre biópsia. Bom, a biópsia é a única forma de confirmar o diagnóstico. Então, não tem como você chegar lá no médico, fez o toque, tem nódulo, o PSA está alto e fala, doutor, vou tirar minha próstata porque eu tenho câncer. Não é assim que funciona. É, o diagnóstico de câncer de próstata só pode ser feito através da biópsia. Existem duas técnicas de biópsia: né? a biópsia transretal e a biópsia transperineal. Ela é feita aqui a técnica transretal, então um equipamento de ultrassom introduzido através do ânus e através desse equipamento sai uma agulhinha que atravessa a parede aqui do, do reto e tira os fragmentos de dentro da próstata, de 12 a 20 fragmentos. E mais de forma mais moderna, nós temos agora o crescimento da, da técnica transperineal, onde o mesmo ultrassom é colocado via retal, só que ao invés da agulha atravessar a parede do reto, ela vai atravessar essa região aqui chamada de períneo, que é aquela área de pele entre a bolsa escrotal e o ânus. Portanto, ela tem menos risco de infecção, embora a curácia da biópsia transperineal seja a mesma. Tá? Existem técnicas de avanços né, nas, nas limitações, de cada avanços e limitações em cada técnica. A limitação da biópsia transperineal é que ela é uma biópsia mais difícil para para homens que têm uma lesão mais na região posterior da próstata, então para esses para esses homens uma biópsia transretal ela é, é mais interessante. Já para os pacientes que têm uma lesão no ápice da próstata e tem, e, e tem uma próstata muito volumosa, a técnica transperineal pode ser preferencial porque ela tem uma chance maior de pegar o foco. Então não é só uma questão de a via de acesso, mas também as características da sua próstata, a localização da área suspeita, elas podem interferir na decisão do seu médico de pedir uma técnica ou outra. Tá? Então, não é porque ah, a transperineal tem menos risco de infecção que a gente vai sempre, sempre pedir ela. É, e técnicas de fusão, hoje a fusão de imagens do ultrassom com a ressonância em tempo real, ajudam a melhorar a acurácia da biópsia e evitar com que você tenha um resultado chamado falso negativo. Que é você faz a biópsia, você tem câncer, mas o resultado não mostra que você tem câncer. Certo? Avançando aqui para o PSA. Bom, o PSA é da sigla, inglês, sigla em inglês, que é o Prostate Specific Antigen, que é o antígeno específico da próstata. O PSA nada mais é do que uma proteína que é produzida somente pela próstata, portanto, só os homens produzem o PSA. O, o PSA ele tem a função de liquefazer o sêmen. Então, o sêmen é ejaculado numa forma de um coágulo branco. E o PSA faz? deixa ele transparente para os espermatozoides se mexerem. E essa é a função dele. Na próstata, os níveis dele são muito muito elevados. Já dentro do sangue, no sangue, os níveis têm que ser muito baixos, até 4. Né? E qualquer coisa altera o PSA. Então, primeira função: fazer o sêmen. Então, o sêmen é ejaculado nesse formato aqui de um coágulo branco. E depois de um certo minuto, alguns minutos, sobre a ação do PSA, ele fica fluido. PSA pode ser alterado por inúmeras coisas, andar de bicicleta, a próstata aumentada, a prostatite, infecção urinária. Então tudo altera o PSA. Então o médico tem que ter muito cuidado na hora de olhar um PSA alto e já sair pedindo biópsia para o paciente. Então a gente sempre tenta afastar outras causas, infecção urinária, andou de bicicleta, teve relação sexual, não fez o preparo adequado. E só para você ter uma ideia, Existe uma relação estatística entre o nível do PSA e a chance de ter câncer de próstata. Um homem que tem um PSA entre 0 e 2, ele tem 10% de chance de câncer de próstata. Já se ele tem um PSA acima de 20%, ele tem 50% de risco de câncer de próstata. Então vejam que mesmo homens com um PSA acima de 20%, não quer dizer que eles têm Câncer de próstata. Eles podem ter prostatite, eles podem ter atrofia, eles podem ter proliferação anormal de pequenas glândulas, eles podem ter uma doença infecciosa na próstata e o próprio câncer de próstata. Então, não é uma, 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 linha, uma relação linear isso aí, ok? Outro ponto esse aqui foi um estudo sueco só coloquei aqui para vocês mostrando que cada vez mais a, o nível do seu PSA aos 40 aos 45 anos ele pode antever a chance de você ter câncer de próstata no futuro é, esse aqui foi um estudo muito interessante que analisou 21 mil homens ó esses homens eles foram acompanhados por 30 anos e eles viram lá na frente que aqueles homens que aos 40 e 45 anos tinham o menor nível de PSA ó, eles tiveram no futuro uma menor chance de ter câncer de próstata e aqueles homens que ali 10 anos atrás aos 40 anos, tinham já um PSA elevado, acima do percentil 1, que era 1,5, eles no futuro desenvolveram um risco maior de apresentar o câncer de próstata, mostrando que cada vez mais cresce essa ideia do PSA de base, né? então você o, o, seu, o, o seu ponto de partida ele diz muito sobre o, o risco de você ter a doença no futuro. O toque retal já expliquei para vocês como é que é feito pode ser feito com o um paciente deitado de barriga para baixo, eu particularmente Deixa o paciente deitado de barriga para cima, que é uma posição menos constrangedora. Toque retal você é opcional, assim, é necessário, mas você, como paciente, tem direito a dizer, olha, doutor, eu não quero fazer o toque retal, eu quero fazer outro exame, tudo bem, né? Embora seja um exame muito válido, muito simples, indolor. Mas, claro, você pode ter o direito aí de, de não fazer, caso não queira, certo, pessoal? Bom, para finalizar aqui mostrar que se a gente tem algumas combinações, por exemplo, um PSA, é, um paciente que tem um toque normal e um PSA menor que 4, o risco dele ter câncer de próstata é de 8%, mas se ele tem um toque alterado e um PSA normal, o risco já vai para 25%. Agora, se ele tem um PSA maior que 10 e um toque, e um toque alterado, olha aqui o risco, já vai para 95%. Então, onde eu quero chegar com esse slide? Que o toque o PSA eles não são um substitu substitui o outro na verdade eles são complementares quando eu uso os dois em associação aumenta a minha capacidade de detecção quando você usa só um deles seu médico vai ter menos capacidade de detecção e a última digamos a última Coca-Cola aqui da da detecção do câncer de próstata para suspeita do câncer de próstata é a famosa ressonância magnética do tipo multiparamétrica tá então a gente tem que ver numa ressonância normal a superfície externa da próstata branquinha aqui ó lisa e no paciente com suspeita de câncer de próstata, essa superfície externa ela parece assim, ó, irregular com essas manchas pretas, e isso aqui é daí que vem a classificação de pirrades, né, que vai de 1 até 5, sendo que 5 é o maior risco de ter câncer de próstata e aí a biópsia tem que ser feita. Uma vez que a biópsia é feita, são retirados alguns fragmentos da sua próstata. Esses fragmentos eles têm mais ou menos um cm e meio de comprimento e eles têm 3 milímetros de largura, no máximo. Eles são analisados num microscópio por esse médico aqui, que é um médico chamado patologista, que vai analisar o tecido com literalmente com uma lupa de aumento. E ele vai dar, se tiver câncer, essa classificação de Gleason, que nada mais é o grau de desorganização com que essas células estão é, estruturadas no tecido da biópsia, sendo que o Gleason mais baixo é o padrão 3, pouca agressividade, e o padrão agressivo, padrão 5. Ele é o padrão de maior agressividade. E a nota de Gleason nada mais é do que a somatória entre o principal padrão e o segundo principal padrão, sendo que o mínimo de um Gleason é 3 mais 3 e o máximo de um Gleason é um 5 mais 5, que é um Gleason 10, de altíssima agressividade. E esse dado é importante porque ele vai dizer para você qual é a chance de você ficar curado, qual é a chance da doença voltar, se o seu médico vai precisar fazer uma cirurgia mais uma radioterapia, ou a radioterapia seguida da cirurgia. Então, a escala de Gleason é muito importante, certo? Feito o diagnóstico, você tem que fazer a, um, o que a gente chama de estadiamento, que é saber se a doença está só na próstata, rompeu a cápsula ou teve metástase, e aí que entram esses exames como a centilografia óssea, o PET scan com PSMA, que já é um exame mais moderno, que vê mais estruturas é, de partes moles, com um detalhe muito melhor, mas isso só é feito depois que você já tem o diagnóstico confirmado de câncer de próstata. Cintilografia óssea, basicamente é isso aqui que eu mostrei para vocês. É um exame muito bom, só que só vê osso. osso. Então, ele é praticamente cego para ver tecidos moles. Então, se disponível, um PET scan com PSMA, sempre a nossa escolha para doença de alto risco. Certo? Então, o PET scan é esse exame, que é uma espécie de tomografia com um mapa de calor do seu corpo. E a gente consegue ver se já existem focos de metástases. E aí, é, entra uma outra parte dessa apresentação que eu não vou cavar muito aqui, porque eu não quero deixar esse vídeo muito longo. Mas, basicamente, uma vez que você sabe o diagnóstico, você sabe a agressividade, e você sabe o estágio que o câncer está, você pode seguir basicamente três caminhos, né? Ou a vigilância ativa, que é um acompanhamento, ou a cirurgia para retirar a próstata, ou mesmo a radioterapia, ou a terapia focal, tá? Cirurgia, existem basicamente... Duas formas de fazer: aberta por vídeo, e a por vídeo pode ser convencional ou robótica. Eu tenho vários vídeos sobre isso aqui no canal. A nossa equipe faz tanto a cirurgia por vídeo, mas hoje 99% das cirurgias são feitas com, com robótica. Então, aqui vocês estão vendo eu e meu assistente executando uma cirurgia por laparoscopia. Hoje em dia, a nossa equipe já faz muito mais as cirurgias com a robótica. Isso aqui é um vídeo da, da, nossa, da nossa equipe alguns alguns anos atrás. Mostrando para vocês aqui o equipamento robótico, o cirurgião aqui que sou eu e o auxiliar, acoplando ali o, o dispositivo no abdômen do, do paciente. É, deixa eu passar aqui um pouco mais para vocês verem. Então, aqui é o console, né? o, a, o, são os braços. O robô, ele, na verdade, é um conjunto de braços. A gente tem o console, é, que, o, que, que o cirurgião controla, que é isso aqui, vocês estão me vendo. E tem a torre, que é a torre, que é o computador que integra esses movimentos da, da minha mão junto com. Uh, o equipamento que está em contato com o paciente. Tá? Então, isso aqui é uma, uma sala aí de, cirurgia, de cirurgia robótica. A vantagem realmente é que o tempo de recuperação é muito menor para os pacientes. Bom, a radioterapia é um tratamento que envolve o, o, a aplicação de radiação para destruir a, a, o tecido prostático. Essa radiação ela é aplicada em 35 sessões, tá? de 30 a 35 sessões, e ela é feita junto com o um bloqueador. De hormônio. Então, também temos vídeos aqui sobre radioterapia. Existe a, a radioterapia interna, que é a bracterapia, mas está caindo em desuso hoje, porque a radioterapia externa tem evoluído bastante tá? e ela é feita através de um procedimento cirúrgico, onde essas sementes são colocadas dentro do, da sua próstata. Mas isso aqui acaba dificultando novos tratamentos no futuro. E o RAIFU, que é um tipo de ultrassom focal de alta energia. O RAIFU é, está na categoria cirurgia é focal, mas ele não é indicado como primeira linha de tratamento. Se você descobriu o câncer de próstata, você não vai fazer o Raiful. Mas se você já fez uma radioterapia e a doença voltou, aí sim o Raiful pode ser uma estratégia, uma das estratégias é, bem interessantes para tratamento de resgate. E claro, as grandes preocupações aqui entre os homens a disfunção erétil e a incontinência urinária e o risco disso acontecer está muito mais relacionado à sua idade. Comorbidade: se você tem obesidade, se você tem diabetes, se você, tem, se você é tabagista, se você descobriu a doença no início ou avançada, se você vai usar uma tecnologia moderna como a robótica ou a técnica de radioterapia com IMRT. Então, vários fatores vão interferir nesses efeitos colaterais. Bom, muita coisa aqui para cobrir, eu espero ter ajudado você a dar uma panorâmica sobre tudo. Deixo aqui é, o estímulo para você se inscrever no canal, compartilhar essas informações e ajudar o algoritmo a levar esse conteúdo para uma quantidade maior de pessoas não esqueça aqui de colocar quem chega até o final nós temos essa brincadeira que é escreve eu cheguei até o final e escreve aí câncer de próstata então é e você que chegou até aqui não me conhece eu sou doutor Bruno Benigno eu sou um cirurgião urologista especialista no tratamento do câncer eu sou diretor aqui da minha clínica a clínica uroonco eu estou em São Paulo aqui na capital e sou um dos urologistas do hospital alemão Oswaldo Cruz. Se você quiser acompanhar o nosso trabalho, basta acessar aqui o Instagram, o arroba dr doutor, tracinho embaixo, benigno, ou então acessar aqui o nosso site, aqui embaixo, o www.clinicauruonco.com.br. Segue aqui também o contato da nossa equipe de secretários, aqui, através do WhatsApp. Caso você tenha alguma dúvida privada ou queira agendar alguma avaliação. Vai ser um prazer aqui recebê-los. Meu grande abraço a todos vocês. Vou ficando por aqui com a nossa, nossa vinheta e desejando para você saúde, informação e cuide-se. O mais importante é rastreamento, diagnóstico precoce e evitar complicações. Meu grande abraço a todos, até a próxima, espero ter ajudado.